and I find myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Almocinho pronto já, gente. Aqui foi uma saladinha que Lulu fez. Olha como ela cortou as coisas. Bem grossinha, mas foi a primeira salada dela, então tá bom. Aqui é um gengibre que eu tenho em conserva e umas cebolinhas roxas. Delicioso, potinho pequeno, porque só eu gosto. O arrozinho, gente, ficou bem soltinho mesmo. E aqui é o feijão, que tá super cremoso. E a carninha bem fritinha com uma cebolinha aí. Então, esse é o nosso almoço de hoje. Gente, eu fiz o almoço, mas minha mãe acabou de trazer essa lasanha aqui pra gratinar. E com certeza a gente vai preferir almoçar lasanha, né? O almoço vai ficar pra janta. Como eu já tinha feito, aí eu vou deixar aí pra gente jantar. E a gente vai almoçar essa lasanha aqui suculenta e deliciosa. Pessoal, se liga nessa promoção. Duda tava vindo da escola, passou lá nas Americanas, ó. E aí, do nada, uma oferta relâmpago. Vocês acreditam que esse pacotão de bola... Deixa eu ver quantas bolas tem. 45 bolas. Estava por R$10. Geralmente, eu passei lá essa semana, tava de R$79,90. A Duda falou que hoje tava de R$69,90. E aí, abaixou mais ainda. Ela me ligou e aí eu pedi pra ela trazer dois pra mim. Esse aqui no rosé e o dourado, né? Que é um coringa, o dourado. Mas se eu soubesse, gente, assim, que ainda tinha vermelho, ia pedir pra trazer um vermelho também, porque é muito bom. Pensa na promoção que eu peguei. Olha que maravilha. Essa promoção aí, gente, nunca mais vai existir, eu acho. Eu tô aqui impressionada e maravilhada também. Ah, tinha também, ó, o pinheirinho.
Esse daqui, bem pequenininho, ele é 90 centímetros. Mas eu pedi para ela pegar porque também tava de R$ 10. Vai que qualquer dia eu quero fazer uma composição. Não. Perfeito, viu? Melhor compra de Natal da minha vida foram essas aqui. R$ 30 isso tudo aqui. Pessoal, já é outro dia por aqui. Como vocês viram ontem, eu gravei algumas coisas para vocês do meu dia, do nosso dia aqui em família. E aí eu vim aqui hoje mostrar para vocês a nossa árvore de Natal. Gente, esse ano a gente fez uma árvore de Natal bem pequenininha, bem simples, porque o Natal a gente não vai passar aqui. E também, mesmo se fosse passar aqui, dentro de casa eu não iria fazer uma decoração de Natal muito elaborada, porque a gente vai enfeitar mesmo a árvore de Natal lá de fora. Mas como a gente não vai passar aqui, nós vamos botar enfeite simples e tal. Vou mostrando pra vocês aí no decorrer do dia, dos dias, dos vlogs. Mas é isso, pessoal. Também, aonde a gente vai passar o Natal e o Réveillon, com fé em Deus, vou mostrar tudo pra vocês. Vai ter vários vlogs por lá. Então, acompanha a gente. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva pra ficar ligado e ficar por dentro, não perder nada do que está vindo por aí. Agora, eu vou mostrar pra vocês aqui a minha árvore de Natal, que tá simples, mas eu gostei, viu, gente? Acabei gostando dela. Vou mostrar pra vocês. Gente, no vlog aí vocês viram que eu comprei, eu não sei se eu mostrei o pinheirinho que foi R$ 10, Duda tava vindo da escola, e aí ela viu esse pinheirinho que foi uma promoção relâmpago lá nas Americanas, e aí ela perguntou e eu falei, não, traga, traga, porque eu também tô sem árvore de Natal. Então esse pinheirinho de 90 centímetros, ele é bem pequenininho, e ele é branquinho. Aí eu botei as bolas rosê, somente, gente, pra gente não ficar sem um pisca-pisca dentro de casa, não ter nada de Natal, pelo amor de Deus. Aí coloquei aqui a estrela do ano passado, esse Papai Noel aqui que já tem 16 anos com a gente, quando eu ganhei da tia de Ricardo, Duda tinha apenas 7 meses, então já tem muitos anos com a gente esse Papai Noel. E essas coisas aqui que já foi, isso daqui é dos anos anteriores, esse daqui também, e aí eu fui colocando. Eu coloquei esse negocinho vermelho só para dar um toque, que como ela é branquinha, só para ter uns toquezinhos de cores mesmo, uma cor mais intensa. Coloquei aquele negocinho vermelho ali, enchi de bolinhas. Esse pisca-pisca, gente, ele já tem muitos anos, tem algumas velinhas, algumas lampadazinhas que não estão acendendo, mas não tem problema, porque ele é enorme no geral. Ó como tá ficando, ó como ficou. Então tá todo acesinho. Aqui são umas bolas que eu tinha colocado nesse pisca-pisca, que dá todo um charme. E ela ficou assim, ó. Ai, gente, tá tão lindinha. Comecei a gostar. Ontem eu não tava gostando, não, mas hoje eu já dei uma ajeitadinha nela e eu gostei mais. Então é isso, agora eu vou mostrar outra coisa aqui pra vocês. Aí, gente, aqui, ó, eu coloquei essas meinhas, só para dar um charme mesmo, não ficar sem nada. E coloquei esses dois. Isso aqui acende, ó. Essa casinha aqui acende, só que ela tá sem a pilha. Eu vou trocar a pilha e vou comprar uma velinha para colocar aqui nesse castiçalzinho. Esse porta-vela. É porta-vela, né? Castiçal é diferente. Esse porta-vela para deixar aqui, para dar um aconchego nessa sala. Deixar algo bem natalino, sabe?
Então é isso, por enquanto essa é a nossa decoração de Natal por aqui. Gente, nesse calor não está dando para tomar chá, porque tá muito quente aqui na Bahia, muito quente mesmo. Mas geralmente eu gosto de tomar um chazinho assim, de tardezinha, boca da noite. Aqui na Bahia a gente chama boca da noite quando tá escurecendo. Aí, o que que acontece? Eu sempre faço um chazinho, tomo um chazinho ali, amo chá. E eu tinha comprado uma quantidade boa de chá, eu gosto de chás diferentes. Encontrei e comprei, só que eu tava sem local para colocar o meu chá. Aí eu achei uma caixinha, vou mostrar para vocês, depois eu vou decorar ela e aí vou mostrar para vocês, vamos fazer um tour lá no meu porta-chá. No meu porta-chá não. Ai, o sol. No meu porta-chá não, no meu cantinho do chá. Vou mostrar aqui para vocês. Então, gente, fica aqui no cantinho do café. E aí eu comprei essa caixinha de MDF, ó. É, aqui na minha cidade é só lixar e pintar ela. É, ela tá crua, tá vendo? E é perfeita para fazer o porta-chá. Aí eu arrumei o meu chás aqui, ó. E aí eu tenho vários chás. Esse daqui é uma delícia de morango com algumas especiarias, ó. É muito gostoso, muito, muito mesmo. Só que chá é bom quando tá um tempo mais friinho. Erva doce, né? Que é um chá que é bom, a gente sempre tem em casa. Esse daqui é um chá de boldo, que eu tirei da caixinha, mas tá na validade direitinho. Todos esses aqui, a validade é pra 2024. É, meado do ano ainda. Então, antes disso, a gente termina com eles. Esse daqui é abacaxi com hortelã, ó, da Maratá. Aí, aqui, esse aqui. Que é de morango. Aqui, ó, é verde com limão siciliano, chá verde. Esse daqui é de maracujá com algumas especiarias, misto. Uma delícia esse daqui também. Esse aqui tem um gosto bem forte de morango. Esse aqui tem um gosto bem forte de maracujá. É muito gostoso. Esse daqui eu ainda não tomei, porque eu comprei um dia desse. É equilíbrio. Tá vendo? Ele tem amora e hibisco. Eu acho que ele é muito bom. Acho que é um chá mais calmante, não sei. Esse daqui é um chá de quê, meu Deus? Tá ao contrário. Oh, meu Deus. Ah, é o mesmo daqui da frente. Eu vou arrumar ele pra cá depois. Aqui, gente, ó, só tem o quê? Três, porque esse chá é uma delícia. Camomila com laranja. Ele tem um sabor forte da laranja. Eu gosto de gostos cítricos. Esse daqui de frutinhas vermelhas. Misto, tá vendo? Muito gostoso também. Fica um chá cheiroso. Esses aqui, gente, são chás muito cheirosos, viu? O vento tá ali coisando minhas coisas. E esse daqui é um mate tostado, que eu só tenho um. Pense que eu amava tomar isso aqui quando tava mais frio. E é isso, gente. Meu cantinho do chá tá assim. Então, já é uma dica para você que ama chá, tá sem porta-chá, compra a caixinha de MDF, arruma ele aí com as validades, né? Tudo ok. E já tem tal, tá, fica organizadinho. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouco da nossa rotina. Esse vlog ficou bem pequenininho, mas eu gravei com muito carinho para vocês. E eu espero muito que vocês gostem e se divirtam com a gente aí, saber um pouquinho mais da nossa rotina, da nossa vida, o que que a gente tem feito por aqui. Já tem um tempo que eu não gravo vídeos aqui pro canal, que eu não gravo vlogs do nosso dia a dia, mas eu vou voltar agora com tudo, porque nós vamos para um lugar. Com fé em Deus, passar Natal e Réveillon. Então, quando tiver tudo certo, tudo confirmadinho, eu vou voltar aqui e vou começar a gravar os vlogs todos os dias desse lugar. Aonde é? Vou fazer tour. Vocês vão amar. Então, já se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, para ficar por dentro de tudo e clica muito no gostei. Então, é isso, meus amores. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau.